Olá a todos, meu nome é José Augusto de Oliveira, sou professor e pesquisador da Unesp Campus de São João da Boa Vista. Falo em nome do grupo de pesquisa Center for Advanced and Sustainable Technologies, CAST, que tem como propósito desenvolver e analisar tecnologias e produtos avançados para reduzir os impactos ambientais negativos ao longo do ciclo de vida dos produtos. Dessa forma, pretendemos contribuir para o atingimento das metas do desenvolvimento sustentável da Agenda 21 da Organização das Nações Unidas, ONU, que é um dos principais desafios da engenharia contemporânea. O CAST é um grupo multidisciplinar e interdisciplinar, formado por químicos, matemáticos, físicos e engenheiros de diversas áreas, como ambiental, telecomunicações, metalurgia, materiais, mecânica, química, aeronáutica, produção, dentre outras. O CAST visa contribuir ativamente para a produção de conhecimento, desenvolvimento e aplicação de tecnologias sustentáveis. Em 2018, tivemos o prazer de conhecer a empresa Energy Source de São João da Boa Vista, que atua na reutilização e remanufatura de baterias de lítio desde 2016. Quando chega-se o final do ciclo de vida do produto, a reciclagem se torna essencial e inevitável. Dessa forma, desenvolvemos essa tecnologia em parceria com a empresa, visando a colocação em escala industrial, para atendimento de uma vasta gama do setor eletrônico nacional e internacional. Esse processo começou no ano de 2018, atravessamos 2019 evoluindo numa solução e já em 2020 conseguimos transformar isso numa patente, fizemos os testes que nos mostraram a viabilidade econômica, a viabilidade de escala, a viabilidade do menor impacto ambiental na tecnologia e o resultado dessa parceria da academia com a empresa, com a indústria, tem sido realmente algo muito positivo. Nós trouxemos para a realidade aquilo que parecia ficção. O projeto entre a Unesp e a Energy Source é um projeto que é considerado um case de sucesso. Por quê? Porque é um projeto que começa desde o desenvolvimento, entendendo a sua necessidade e a sua finalidade, né? Hoje a gente tem um trabalho de pesquisar, de fazer a tecnologia, e a empresa tem de aplicar essa tecnologia, né? Então, quando a gente junta essas duas fortalezas, né, a gente consegue fazer um desenvolvimento mais completo, né, com menos risco, né? E aí sim, a gente pode licenciar. No caso do Energy Source, foi feito exatamente isso. Foi feito um projeto de desenvolvimento em que as partes trabalharam com o objetivo de se concretizar um produto. No final desse desenvolvimento, se gerou uma patente, né, que foi protegida pela agência Unesp, e em seguida a gente fez um licenciamento para essa empresa. Passamos para ela o direito de uso e a aplicação da patente em seu produto. Então, é importante a gente estimular isso e, como agência, ser um facilitador nesse processo por causa de estímulo, da gente conseguir fazer mais projetos nesse sentido. Né, que as pesquisas que nós produzimos e que nós investimos, elas sejam disponibilizadas para a sociedade. Né? Então, quando a gente consegue fazer um trabalho lá no começo de desenvolvimento, em que há uma troca de informação, porque a empresa tem um bom conhecimento na parte industrial, e nós temos um excelente conhecimento na parte científica, então, quando nós juntamos essas fortalezas, a gente consegue realmente fazer um produto de sucesso. No campus de São João, buscamos as melhores experiências e oportunidades para a formação dos alunos. O setor produtivo espera de um profissional uma formação sólida, atualizada, integrada com as ferramentas e conceitos, como a indústria 4.0, e o campus se propõe a ser um agente integrador dessas ferramentas. O estímulo à inovação é essencial nesse processo. A pesquisa é desenvolvida de modo articulado e transversal às atividades de ensino e extensão, em algumas delas, integrando-se aos segmentos produtivos. E por meio dessas pesquisas, buscamos consolidar a vocação do campus para o desenvolvimento tecnológico. Acreditamos que a transformação do conhecimento científico, técnico e tecnológico é estratégica para o desenvolvimento econômico e social, não só do município, mas também do país.